completo filhote, hein? Olha só, esse tá igual da foto, hein? Olha! Que perfeição! Ah, ganhou vários. Cadê ele? Tá dentro da caixa? Ah, tá ali no chão, ó. Deixa eu filmar. E é da Tchecoslováquia. Tá escrito Tchecoslováquia ali. Olha a Alessa aí. Gosto desse aqui, ó. Barbudo. Bonita Alessa, hein? Mas não tem uma original na cor. Tem branca e marrom. Vamos dizer que ele é o pointer alemão. Hã? É. Você fazer a árvore do Nestor, sai um pedacinho do DNA. Olha lá, sem pelo. Pelo curto. Calor ele. Que é montanha, hein? Esse é brincalhão em todo lugar, né? É com frio, coitado. E esse aí? Olha lá. Dá uma olhada ali, ó. Igual o seu. O cabelo tá igual o seu. Só um pouquinho em cima? Tá tremendo. Oi. Ai. Português, water dog. Oh, gigante, o gato guerreiro. Isso é bitelo, hein? Muita gente sai com um cachorrinho daqui. You're gonna take no friend? What the fuck is this?
Todo se preparando para entrar na passarela. E esse tá com a suspensão arriada, hein? Desfile deles aí.